Oi, meus amores, começando este vídeo aqui no canal. E esse é um dos vídeos também muito especial. É um vídeo onde eu vou relatar um pouco de tudo o que aconteceu em relação ao parto. Eu sei que o vídeo acaba transmitindo muita coisa, mas eu percebo e vejo até vocês em relação aos comentários, a muita coisa assim, que o pessoal vê o que acontece, mas eles não sentem, sabe? O vídeo, claro, eu tento editar ele de uma forma que transpareça o máximo possível da emoção, que é o momento, mas muitas sensações, muito do que tá aqui dentro do nosso coração, a gente não consegue mostrar, falar e expressar através dos vídeos, né? Tem muitas cenas, muitas partes que vocês não veem os bastidores, não sabem como é nos bastidores, e acaba que transparece às vezes algumas coisas que vocês não sentem, vocês não compreendem. Então, o relato do parto é um vídeo muito importante para que traga esse olhar sobre o parto, sobre o que aconteceu no dia, né? E explicar muita coisa também. Vou dar um exemplo, muita gente tá comentando lá no vídeo do parto, né? Sobre o Djalma no telefone, né? No celular. Tipo assim, como assim? O pai no celular. Muita gente, às vezes, até com comentários bem revoltantes, que ele tava no celular. Então, eu vou explicar muita coisa pra vocês em relação ao parto, em relação a tudo que aconteceu. Mas o que é mais interessante é que eu vou deixar aqui o relato da enfermeira que nos acompanhou em relação ao parto. O olhar dela, a visão dela sobre até eu e meu esposo, a visão dela sobre o parto. É um relato simples, é apenas um vídeo, um stories no Instagram dela que ela postou, mas que transmite um pouco do que ela sentiu, do que ela viu lá no parto. Gente, eu tô em casa, tá? Aí eu dei uma passadinha aqui pra comentar a vocês. Comentar com vocês sobre o parto da Lara. Ela me falou que eu tava sendo muito comentada. Mas, minha gente, vocês precisam ver o vídeo do nascimento do Tomás. É uma coisa linda de se vivenciar. E assim, a gente tem a oportunidade de compartilhar isso com vocês. É ainda mais gratificante. Porque óbvio que pelo vídeo a gente percebe algumas coisas. E estar presente é outra coisa. Mas foi lindo. Tanto assim, de ver a conexão dela com o esposo dela, coisa mais linda do mundo. Como também de perceber a força de vontade que ela estava em ganhar o Tomás, aquela alegria, aquela felicidade que estava em trabalho de parto, sabe? E você está sentindo dor, mas você está feliz. Pronto, era a Lara. Vamos para o vídeo que eu vou conversar com vocês tudo sobre o que aconteceu no parto do Tomás. A primeira coisa que aconteceu e o Tomás, ele queria se apressar com as 33 semanas. Quem não acompanhou essa saga tem aqui, tá? Vários vídeos que se chama O Final da Gestação, onde eu relato um pouco sobre essa fase que aconteceu do Tomás querer se apressar com as 33 semanas. Mas resumindo, eu comecei a sentir dores como trabalho de parto mesmo, né? Com 33 semanas, eu acordei uma madrugada com dores muito fortes, cólicas, né? A barriga muito dura, e essas cólicas vindo com uma determinada frequência. Eu comecei a ter também sair leite do meu peito. Foi quando eu comecei a ficar bem preocupada, porque, tipo assim, começou a vir vários sintomas ao mesmo tempo. Nem no dia do trabalho do parto oficial saiu leite do meu peito, nesse dia começou a sair. Nossa, foi um misto de sensações que aconteceu naquela noite, naquela madrugada, que a gente ficou muito com medo, né, do Tomás vir prematuro. Eu comecei realmente a ficar com medo dessa fase, porque bebês, gente, antes, né, das 36 semanas, com 33, 34, enfim, tem um risco muito grande de ficar na UCI, né, ou é na UTI neonatal, eu acho que é assim que chamam. Mas enfim, fiquei com muito medo de passar por essa experiência, mas como tudo na vida, Deus sabe o propósito de cada coisa. Então aconteceu que eu tomei alguns medicamentos, algumas coisas, e a gente conseguiu deixar Tomás quietinho até as 38 semanas. Mas antes disso, eu estava com expectativa, não vou mentir para vocês, dele nascer antes. Nossa, todas as pessoas que eu conversava, todas as pessoas que eu conversava, eram familiares, era minha avó, era meu, minha,
todas as famílias, todos os familiares, todas as pessoas que eu conversava no Instagram, na rua, em qualquer lugar, todas diziam que o parto de menino era super rápido e que Tomás ia escorregar e que Tomás ia nascer muito rápido e que eu tomasse cuidado porque não ia dar tempo de chegar em Arapiraca. E, gente, era tanta coisa, informação, que eu comecei a me convencer de que Tomás nasceria rápido demais e que ele não ia esperar muito tempo, né? É, e que não ia acontecer assim, tipo, ia ser rápido. É, até minha avó dizia, ah, parto de menino é diferente. E, gente, nossa, todo mundo dizia, esse menino vai nascer logo. Lara, você se ligue. Lara, você não fica, qualquer dorzinha que você sentir, já ligue pra médica. Então, eu tinha uma ideia de que Tomás iria nascer muito, muito rápido pelo tanto de experiência que eu tava escutando. Então, quando eu completei as 35, 36 semanas, eu disse, pronto, dessa semana não passa, né? De 36 semanas, 37 semanas? Menina, quando chegou nas 37 semanas, eu digo, pronto, é essa semana que Tomás vai nascer. E, na verdade, Tomás estava super tranquilo. Eu senti alguns incômodos, né? Uma colicazinha, uma coisinha assim, só que nada de forte como tava com as 33 semanas e nada de evoluir para um trabalho de parto mesmo, né, como eu tava esperando. E nada, e começando aquelas dores, aquelas coisas, e nada, sabe, aqueles incômodos, os pródomos, né, que é aquela coisa de ficar vindo uma cólica, de ficar vindo uma pontada, de ficar a barriga endurecendo, e nada. Eu costumo dizer que os meus partos, eles acontecem quando eu perco a esperança de acontecer o parto, né? Parece que já estava muito evoluído e que, tipo, nossa, Lara, mas ainda faltava tantas semanas, eu sei, gente, mas eu tava com tanta expectativa de que Tomás viria tão rápido assim, que na minha cabeça ele iria nascer ali naquelas semaninhas ali próximas de 37, 38 semanas, entendeu? Inclusive, teve uma colega minha, né, uma conhecida, que ela disse, Lara, assim que eu parei de tomar os remédios, que era pra segurar o bebê, né, ele nasceu. Então, quando eu parei com 36 semanas de tomar os remédios, eu disse, pronto, com 37 ele nasce, certeza, né, na minha cabeça, porque, tipo, sei que nessa fase eu fiquei muito ansiosa, não vou mentir, eu dormi todas as noites achando que ia ter Tomás, e madrugada era um momento que meu corpo começava a dar vários sinais, e eu começava a pirar a minha cabeça achando que ia ter ele, e quando eu acordava eu dizia, nossa, não foi nessa madrugada. E, sério, toda madrugada eu começava com contrações de treinamento e cólicazinha, não sei o que, incomodozinho ali, toda madrugada. E eu sei que nessa fase foi onde eu ficava muito ansiosa, muito, dando uma pressão muito grande na minha cabeça, né, pra, com aquela sensação de, tipo, vai nascer. Aí, não vai, tipo, passou os sintomas, né, chegava um momento que eu acabava riando de sono e Tomás não tinha nascido. E parecia uma eternidade. Era apenas aquelas primeiras semanas ali, do início ali, pra ter Tomás. Então, quando chegou nas 38 semanas, que eu perdi, de fato, as esperanças, que eu disse, não, Tomás não vai nascer agora. Ele vai nascer lá pras 40 semanas. Quem me acompanha no canal ou no Instagram vai ver que eu postei várias coisas, né? Eu dizendo, gente, relaxa que Tomás não vai nascer agora. Ele só vai vir lá pras 40 semanas e tudo mais. Então, gente, quando eu completei 38, aí chegou 38 mais um dia. E eu digo, ah, é, realmente, ele não vai nascer. Olha, deixa eu sossegar meu facho. Eu até boto mensagem no Instagram, gente, vamos sossegar o facho. Parem de dizer que Tomás vai nascer logo. Eu disse à minha avó, disse à minha sogra. Inclusive, minha sogra foi pra Caruaru, porque a gente tava, tipo assim, ah, Tomás não vai nascer agora, entendeu? Aí minha sogra foi pra Caruaru, porque ela tava aqui na nossa cidade até então, né, aguardando a tão esperada chegada de Tomás. E aí, com 38 semanas, mais 2 dias, na madrugada, quando deu 4 horas da madrugada, eram umas 13h58, 13 e alguma coisa, gente, eram umas 3 horas da madrugada, lá perto das 4 horas. Eu levanto da cama com a sensação, eu não sei, eu senti alguma coisa, eu senti que tava saindo alguma coisa, sabe? Sabe quando você sente que alguma coisa tá ali acontecendo no seu corpo? Eu não sei explicar. Aí, na mesma hora que eu senti uma sensação estranha, eu dei um pulo da cama. Gente, eu pulei.
Vocês não estão entendendo, eu não vou fazer aqui agora porque eu ainda estou no pós-parto, mas eu fiz vup e fiquei em pé e simplesmente começou a sair água. A bolsa estourou, né? Simplesmente começou a sair água. E eu fiquei tipo, não é possível. Eu tava tão descrente que Tomás iria nascer logo que eu disse, será que é perca de líquido? Será que é xixi? E quem viu o vídeo do parto vai ver que eu e Djalma ficamos alguns minutos tentando... tipo assim, será que realmente foi a bolsa, né? E até o Djalma, né? Ficou tipo, será que é, amor? Será que não é? Porque assim, gente, tava saindo líquido, só que não tava jorrando aquele liquidozão. Saiu líquido, desceu, escorreu pelas pernas e foi muito, né? Molhou o chão. Só que ao mesmo tempo a gente ficou, será, será, será? Sabe aquela sensação de tipo, meu Deus, será que realmente tá acontecendo? Então, foi quando a gente realmente viu que era a bolsa, né? E foi quando a gente começou a preparar tudo. Djalma ligou pra tia. Na verdade, eu falei com tia pra Djalma me buscar. Enquanto isso, Djalma foi vestir na roupa, foi no banheiro, né? Tipo, começamos a nos organizar. Eu também fui tomar um banho, fui vestir a roupa e tava tudo tranquilo, né? Eu também tava me sentindo tranquila, mas muito feliz. Porém, na minha cabeça, tão mais ia nascer super rápido. Apesar de eu sempre ter uma realidade na minha mente, sabe? Eu disse, não, calma, Lara. Tudo bem, todo mundo falou que Tomás vai nascer rápido, mas fica ciente de que também pode ser um parto demorado, igual o de Helena. O parto de Tomás não foi um parto demorado. Eu vou explicar. Mas a sensação de que não criar expectativas maiores de, por exemplo, chegou no hospital, saiu, entendeu? Eu precisava colocar meu pé no chão. Eu comecei, de fato, a colocar meu pé no chão e dizer, não, calma, realmente pode ser um parto mais demorado, né? Tipo assim, que não vai ser um a jato, que saiu o bebê e acabou, né? Porém, a grande expectativa era, assim, Tomás nascer rápido. Minha tia chegou aqui e já foi logo dizendo, cuida, Lara, cuida de Djalma, que se Tomás nascer aqui, se Tomás nascer no carro. Então, a expectativa era que pudesse nascer, assim, do nada. E aí, eu dizia, meu Deus, se fosse assim, seria muito bom, porque, tipo, ter sentido o dor nasceu. Aí, minha filha, era muito bom. Mas não foi assim, né? Eu tava sentindo algumas dores, mas eu tava muito assim, gente, ciente de tudo. Eu tava muito aberta, eu tava muito assim, tranquilona, né? Ainda rezei. Todas as noites eu rezo o texto ali, né? Faço a minha oração, faço a oração do Santo Texto. Eu tava entregando a Nossa Senhora, intercedendo o tempo todo. E vejam só, gente, que coisa mais linda que aconteceu neste momento. A primeira coisa que Djalma disse quando a bolsa estourou é a hora de Nossa Senhora, né? Que é a hora do ofício, que é às 4 horas da madrugada. Então, a primeira coisa que Djalma lembrou quando a bolsa estourou foi isso. E aí, ele já ligou pra mãe dele, a mãe dele disse que já ia rezar, né? Gente, o ofício, já ia rezar o rosário. Foi um dos momentos que mais marcou no parto do Tomás. Aliás, nesse processo do trabalho de parto, era um sábado. O sábado, para nós católicos, é o dia de Nossa Senhora. E às 4 horas da madrugada é o horário do ofício, uma oração que a gente faz. Então, foi justamente, tipo assim, gente, certinho, sabe? Foi uma coisa muito linda. Então, nesse momento foi uma das coisas que Djalma... A primeira coisa que Djalma pensou foi isso. Tipo, nossa, o horário do ofício e o dia de Nossa Senhora. Foi quando a gente ficou com isso no nosso coração, na nossa mente. Já interiorizando também, pedindo que ela nos iluminasse naquele dia. Pedindo que entregasse ao seu filho, Nosso Senhor Jesus, todo aquele momento. E estávamos também, né, fazendo nossas orações. A minha confiança em Deus em todo momento é sempre muito forte, gente. No momento do parto, parece que eu me entrego assim. Eu digo assim, ó, Senhor, faça o que o Senhor quiser a partir desse momento, sabe? Eu sempre sinto isso durante os partos. Então, é um momento que eu sinto e até consigo ver a presença de Deus ali a todo momento. São os momentos que eu estou em trabalho de parto, os momentos que eu estou para ter o meu filho, sabe? Nesse momento a gente correu para Arapiraca, mas correu, que eu falo, foi tudo muito tranquilo, porque eu não tava com dores fortes, assim, de me sentir muito mal. E
vamos lá, que eu vou começar a falar pra vocês sobre essa questão, a visão e a posição de Djalma também durante o parto, tá? Porque muita gente pode ver coisas assim e não entender, sabe? O que a gente tava sentindo, o que a gente tava vivendo. Pra quem não me conhece, eu, Lara, eu não tenho a linguagem do amor, do toque físico, tá? Eu já vou logo falando isso, porque as pessoas ficam esperando, por exemplo, que Djalma ficasse me agarrando, que ficasse, sei lá, fazendo umas coisas assim, que, tipo, gente, pra mim, tipo, não, por favor. Então, a minha linguagem do amor não é muito toque físico, é mais, assim, palavras, sabe? Ação, mas, enfim, não é muito toque. Então, talvez vocês achem estranho, né, porque, tipo, alguns momentos como... O pessoal até comentou, ah, ele tá muito celular. Na ida pra Arapiraca, a gente ia conversando sobre tudo que tava acontecendo, né? Tipo, orar de Nossa Senhora. Enfim, todo aquele momento que tava acontecendo ali, pra gente tava sendo uma euforia muito grande. A minha expectativa também de que poderia estar uma dilatação hiper, mega, maravilhosa, já por eu ter também tido um último parto normal, dois partos, então eu tava tipo assim, gente, super confiante, entendeu? Não deu pra me gravar tudo sem ele mamar. Tranquilinho no peito. Então, nesse momento que a gente tava indo pra Arapiraca, a gente ia pensando em todo esse processo que tava acontecendo ali. E já naquele momento, a gente tava sentindo várias coisas, gente. Sensações, eu ia rezando também no caminho, ia entregando a Deus, ia pedindo uma iluminação de Nossa Senhora, ia lembrando da força de Nossa Senhora durante os momentos também que ela passou, né, mais difíceis com seu filho. Então, todo aquele momento ali era um momento de reflexão, de euforia ao mesmo tempo, e da gente se concentrar na chegada do Tomás. E naquele momento, Djalma sentiu, né, veio assim, foi muito natural, gente, muito natural. Veio um poema, né, na mente dele. Não, gente, isso nunca tinha acontecido, isso nunca, assim, tipo, do nada, sabe? A gente tava ali naquele momento no carro, a gente tava conversando umas horas, outras horas rezando, outras horas, e nesses momentos eu acabava não conseguindo ficar pegando no celular toda hora. Foi quando Djalma sentiu o poema que ele fez para o Tomás, né? A primeira parte do poema, ele já começou a pensar as palavras vindo na mente dele, né? No carro. E aí, ele começou a escrever no celular, né? A gente já tava meio que parando, assim, tava andando muito devagar no carro. Ele foi escrever rápido no celular pra não perder o pensamento do poema. E também ele sentiu na mesma hora o nome Tomás de Maria, né? Porque fazia parte do pensamento que tava vindo no coração dele, daquele momento ali que a gente tava, eu não sei explicar, gente, foi um momento de Deus. Eu não sei explicar, foi um momento de Deus, sabe? Uma entrega que a gente tava fazendo da nossa família, do nosso filho. Então, foi um momento bem especial ali, é porque, como eu falei pra vocês, não dá pra gente gravar. Tipo, imagina, a gente vivendo ali um momento de emoção, um momento de, sei, do coração, e eu pegar o celular, olha, gente, que legal, não... Não rola, sabe? Não tem como. Então, existiram vários momentos do parto de Tomás que foi muito nosso, sabe? Assim, que não dava pra gravar. Naquele primeiro momento, surgiu o poema e surgiu o nome composto, né? Tomás de Maria. A gente pensou muito nisso, que Nossa Senhora intercedeu e preparou todos os dias junto a Deus, né? Esse momento, para que a gente pudesse viver, né? Junto mais uma vez, para darmos testemunho do seu amor em nossa vida, em nossa família, né? E o quanto ela é especial, não só para nós, mas ainda mais para seu filho Jesus. Então foi nesse momento que a gente chegou no hospital. E eu e Djalma, nós somos assim, gente, muito alinhados o nosso jeito. Eu respeito o jeito dele e ele respeita o meu jeito. Então, nós chegamos no hospital, não tinha muito o que fazer. Eu fico completamente incômoda e agoniada
quando as coisas assim podem ficar meio que dependendo do outro, sabe? Eu vou dar um exemplo. Eu já falei pra vocês que eu não tenho essa linguagem do amor de toque físico, certo? E eu tenho também uma coisa que me deixa muito incômoda e agoniada, é as pessoas ficarem esperando ali algo meu. Como assim? Uma expectativa, criando uma expectativa em mim. Nossa, eu travo na hora, se você ficar ali tendo alguma expectativa. Sabe aquela sensação de quando você, por exemplo, tá fazendo um bolo e alguém fica só olhando? Fica parado ali, ó, só olhando assim, pra ver se acontece alguma coisa. E você fica tipo, vai pra lá, menino. Não sei o quê. Eu lembro que minha avó dizia bem assim, sai, senão o bolo vai solar, né? Porque às vezes a gente ficava ali olhando o bolo e ficava o tempo todo assim, olhando e criando expectativa, né? De comer ou então pegar aquele negocinho e raspar aquela panela. Ou até mesmo, esses dias minha sogra tava dando banho e tudo mais, logo quando a gente chegou do pós-parto. E eu lembro que todo mundo tava ao redor dela, olhando ela dando banho e tudo mais. E eu lembro que ela até ficou um pouco atrapalhada, assim. Ela disse, não, com essa plateia toda, eu não tô conseguindo nem me concentrar no banho de Tomás, né? Mas é essa sensação, né, de incômodo, de realmente você travar ali um pouco, que eu fico quando alguém fica ali esperando algo de mim ou criando expectativa ali. Então, quando a gente chegou no hospital, já tínhamos algo meio que planejado, que... na verdade, dos outros partos, a gente já tinha isso em mente, né? De que Djalma, ele não precisava ficar em cima de mim, sabe? Tipo assim, por exemplo, paradão olhando pra mim, ou então tentando toda hora perguntar, como é, e aí, o que é que eu faço? E aí, isso me deixa travada, isso me deixa agoniada. Dá pra perceber até eu falando, né? E a mesma coisa dos profissionais. Deus com certeza estava o tempo inteiro preparando a doutora Brena e a Jordânia pra elas viverem comigo aquele momento, porque o tanto que eu me sentia, assim, gente, à vontade no meu trabalho de parto, vocês não... Tanto da parte do meu esposo, tanto da parte das profissionais. Oi, os videozinhos da Natália. As montagens. Daqui a pouco a gente começa. Tô deixando você bem à vontade. É que a gente tão legal, é que a gente tem que ver, né, doutora? Assim, tem gente que gosta, tem gente que não gosta, então a gente vai observando. Ai, né? Filha, pode gravar, pode se acabar de gravar. Isso é ruim, é na hora da doida. Mano, você vai participar, a doutora Brenda vai ajudar e eu fico. A câmera nem vão deixar. Elas não ficaram ali o tempo inteiro na sala, esperando, criando aquela grande expectativa da evolução do trabalho de parto, porque quando eu cheguei, pra quem não sabe, eu estava com apenas 3,5 centímetros. 3 para 4 centímetros. Tá pouquinho, mas ainda tá começando, né? Mas não se preocupe não, que essa dilatação é... Eu ainda fiquei dizendo que tá tão espaçada, pode ser que esteja de pouquinho. É, mas é por conta da contração, que ainda não tá aquela contração, só primeiro. Mas dá certo. Dá super certo. É só ruim que ele interna cedo, né? É. Interna antes. E a gente fica apreensivo, né, sem saber... Porque o de Isabela, eu comecei a sentir as contrações e fui contando. Aí quando tava em 5 minutos, foi que eu vim. Uhum. Aí tava, quando eu cheguei já tava 8. Aqui. Aí eu disse, pronto, então. Eita, agora deixa eu ver onde tá o meu olho. Tipo, 3 centímetros, vamos supor. Gente. Eu jurando que eu tava pelo menos com 5 centímetros, sabe? Eu tava na expectativa de que Tomás ia nascer daqui uma hora quando eu chegasse no hospital. E não, vocês não estão entendendo, quando a doutora fez o toque, eu fiquei mega frustrada. Eu fiquei tipo, não tô acreditando no que eu tô escutando. Então, eu fiquei muito desanimada, não vou mentir pra vocês, na hora ali. Porque eu achava que eu não ia passar daquela manhã pra ter Tomás. Daquelas primeiras horas pra ter Tomás. Então eu fiquei tipo, 3 centímetros, meu Deus, eu não tô acreditando. E o pior não, né, gente? O modo de falar, né? Que as horas passavam, passou uma hora, passou 2 horas e as dores não evoluíam. Você acha que tá aumentando? Tá.
A mãe tá me diminuindo um pouquinho de espaço. Tá bem espaçada. Né? Por exemplo, esse trabalho de parto não estava evoluindo rápido, eu estava de 10 em 10 minutos e essas dores estavam muito tranquilas, gente. Eu não estava nem levantando da poltrona que estava lá para sentir a dor. Eu estava sentindo a dor ali sentada na poltrona. Né? Então, doutora Brena, quando viu que eu tava com 3 centímetros, deu uma relaxada, e a Jordânia também, né? Isso me ajudou a relaxar também. Como assim dar uma relaxada? A não ficar ali esperando alguma coisa, me perguntando, quer isso, quer aquilo, quer fazer não sei o quê, quer não sei o quê. Sabe, gente? Porque, tipo, isso me deixava bem aflita. Elas perceberam, eu acho, e foram tocadas por Deus, eu tenho certeza, que eu queria só ficar ali quieta e acabou. Água. Eita, é bom botar água no frigobar. Eu vim te avisar da água e... vim entregar o café e avisar a água e esqueci. Tu tá sentindo o cheirinho disso aí? Não. Quem entra aqui sente? É porque quando a pessoa demora um pouco, né? A menina da Cujo Pé falou. Não queria, tipo, por exemplo, que elas ficassem fazendo massagem em mim, que ficasse fazendo alguma coisa. Eu queria só apenas ficar escutando música. Gente, eu queria só apenas ficar ali sentada, mexendo no celular pra me distrair um pouco minha mente. E, sei lá, quando me desse na telha, eu ia levantar, fazer algum exercício, fazer alguma coisa. E era isso que eu estava na minha mente, né? Claro que isso não foi verbalizado na hora, mas como eu falei pra vocês, eu acredito que Deus tenha, sim, programado ali, feito cada momento perfeito pra que tudo fosse certinho. Então, a doutora Breno, né, disse, Lara, eu vou aqui, né, resolver algumas coisas e venho já, porque ela percebeu que tava tudo muito tranquilo. A Jordânia também, né, ela até disse assim, eu vou fazer um chá. Ela ia fazer um chá, tipo, só pra ajudar ali naquele momento, né? Um chá também que poderia ajudar o corpo a trabalhar um pouco mais. E ela foi. Enfim, gente, elas saíram da sala. Vocês não estão entendendo o quanto eu fiquei aliviada. Não por elas terem saído, mas por aquele ambiente não estar gerando ali, né, uma grande expectativa sobre aquele trabalho de parto. Então, quando elas saíram, eu cochilei com o Djalma. A gente ficou ali mexendo no celular, coisas aleatórias. A gente rezou. E Djalma terminou o poema que ele tinha iniciado no carro, né? E foi quando eu até gravei a partezinha que ele estava terminando o poema. Valeu. Já tá gravando, né? Assim, no horário do ofício, o sinal foi de verdade. Vamos, papai, vamos, mamãe. Vamos pra maternidade. Vamos com calma, bem tranquilos, que eu não tenho agonia. Vou nascer num dia lindo, dia da minha rainha. É chegado o momento, já se aproxima a hora. Olá, gente, eu sou Tomás. Tomás de Nossa Senhora. Lindo. A gente já tinha conversado em outras partes também que eu queria muito que ele ficasse tranquilo na dele, não ficasse preocupado o tempo inteiro me perguntando o que eu tava precisando. Mesmo assim, ele ainda perguntava, né? Tipo, amor, quer que eu pegue alguma coisa? Quer que eu pegue água? Quer que eu faça massagem? Quer suco? Quer comida? Ele ainda ficou perguntando algumas coisas, mas ele sabia o meu jeito, gente. Eu não queria que ele ficasse parado do meu lado, olhando pra minha cara. Ou então, esperando alguma coisa de mim. Gente, eu não queria. A única coisa que eu queria era aquilo que ele tava fazendo. Sabe, ficar ali no cantinho dele. E se eu precisasse de alguma coisa, eu chamaria ele e falaria, amor, pega aqui isso. Ou então, me ajude aqui, né? Por exemplo, quando realmente começou ali uma coisa mais forte no trabalho de parto, o Djalma, de fato, começou a focar ali em nós. Só que, mesmo assim, eu falava pra ele, nos outros partos, né? Eu dizia, amor,
por favor, ajam o mais natural possível. Não fiquem, assim, olhando pra minha cara ou então me tocando. Me tocando que eu falo, sabe, mãe? Passando a mão, assim, gente, eu não gosto. Eu não gosto, não vou mentir. Eu, inclusive, a Jordânia, né, que é a enfermeira, que é maravilhosa, ela perguntou umas 5 vezes se eu queria massagem. Quer massagem? Eu, não, obrigada. Quem me conhece sabe. Eu vou, por exemplo, na Vitalize, que é a estética aqui, e elas têm umas massagens. Gente, eu fico parecendo uma louca na massagem. Eu fico bem assim, ó, com minha cabeça. A Iris faz, relaxe, Lara. Relaxe, costilha aí um pouquinho. Deita a cabeça. E eu dizia, não, Iris, eu não consigo. Essa massagem é maravilhosa, mas assim, eu não gosto de toques físicos, sabe, gente? Claro que eu gosto de um abraço, eu gosto de um momento assim, rápido, de estar junto, de você de deitar a cabeça por alguns minutos, assim, uns segundos, assim, mas nada demais, né? Então, o meu parto foi do jeito que tinha que ser e nada, nada, simplesmente nada, gente, estava me incomodando. Nem o meu esposo, nem os profissionais, nada, nada estava fora do que tinha que ser, tá? É, meu esposo estava agindo ali tranquilamente, era aquilo que eu queria dele, que ele ficasse quietinho ali, que ele ficasse tranquilo e caso fosse necessário alguma intervenção, alguma necessidade dele estar ali comigo perto, eu chamaria ele com certeza. Então, por exemplo, nas horas das contrações, eu, Lara, o meu sentimento, quem já passou por um trabalho de parto, me fala se vocês foram assim ou se queria que alguém ficasse em cima de você. O meu sentimento é, me deixa aqui no meu canto. Sabe um animal, quando ele quer parir, não com essa mesma sentimento, né, gente? Claro, mas sabe quando ele se esconde, ele quer ficar só num cantinho quietinho? Essa é a sensação que eu tenho, não vou mentir pra vocês. Pode me dizer que eu sou um animal. Eu não sou um animal, gente, calma. Mas, tipo assim, pode achar isso. Mas era a sensação, é a sensação que eu tenho nos meus partos. É tipo, me deixa aqui no cantinho quietinho. Depois que passou esse momento maior de espera, ali a manhã inteira, graças à iluminação de Nosso Senhor Jesus Cristo, graças também à compreensão do meu esposo em relação a mim, né? Foi uma manhã muito tranquila, sem pressão, como eu falei aí pra vocês, sem aquela sensação de que as coisas tinham que evoluir rápido. Eu que fiquei no início com essa sensação, quando eu cheguei, que a doutora disse que eu tava com 3 centímetros, eu ficava o tempo inteiro comentando com elas. Nossa, tá demorando, né? Passou 1 hora, passou 2 horas e nada desse trabalho de parto evoluir. E aí eu fiquei o tempo inteiro, gente, comentando isso com elas. Eu acho que elas perceberam o meu incômodo, né? Em não estar evoluindo rápido. Então elas me passaram uma tranquilidade muito grande. O Djalma também, ele tava o tempo todo, relaxa, amor, tá tudo bem. E elas também falaram o quanto, tipo, é normal. Fique tranquila, já é assim mesmo, já tô mais chega. Então elas me passaram tranquilidade muito grande, me deixaram muito à vontade. A gente ficou uma parte da manhã também, só nós dois ali no quarto, uma hora rindo de uns réus, uma hora eu começava a fazer exercícios, começava a andar no quarto. Uma hora também eu ficava mais quietinha e eram essas horas que às vezes eu também nem gravava, né? O Djalma pegava uma água, pegava uma coisa, pegava outra pra mim. E eram momentos que eu só ficava ali mais quieta. Enfim, né? Até a doutora disse, aproveite pra descansar, né? Pra o seu corpo descansar. E quando começar de fato o trabalho de parto mais longo, mais forte, na verdade, né? Você está bem, você está descansada, você não está se sentindo que está sobrecarregada. Então foi isso que eu fiz, né? Quando eu estava me sentindo mais ativazinha, eu ia lá fazer um agachamento, um exercício bem simples também, nada que fosse fazer uma maratona de exercícios, não. Mas, assim, o parto de Tomás foi um parto, assim, gente, sonhado, né? Eu estava reagindo do jeito que eu estava me sentindo bem. Não queria ficar tomando banho, porque, tipo, era um dia chuvoso, era um dia que tava, tipo assim, um friozinho, uma coisinha gostosa, assim, aquele friozinho de você ficar mais agasalhadazinha, sabe? Então, eu não queria ir pro banheiro, molhar meus pés, molhar meu corpo. Eu só queria ficar, tipo assim, à vontade, entendeu? A sensação
que eu tô transmitindo aqui pra vocês e do dia lá, que é só cenas, né? É completamente diferente. Chegou a hora em que as dores começaram a evoluir. Até então eu tava ali na minha tranquilidade, no quarto e tal. Então essas dores, elas começaram. As contrações ainda estavam 10 em 10 minutos, né? Porque elas não estavam, gente, encurtando. Elas não estavam ficando de 5 em 5, de... Não, elas estavam de 10 em 10. E nesse processo de 10 em 10, eu ficava um pouquinho aflita no início, como eu falei, porque não tava evoluindo. E quando chegou, assim, por volta das 11 horas e tudo mais da manhã, essas dores estavam de 10 em 10 ainda, porém, eram muito, muito fortes, né? Tipo assim, ela vinha de 10 em 10, mas demorava pra passar, sabe? Era uma dor puxada, era aquela contração puxada que você sentia que... Foi na hora que eu até fiquei ali, tipo... Que vocês sentiam que eu tava sentindo mais dor. Vocês viam, na verdade, num vídeo que eu fazia ali uma sensação mais de dor. Que eu ficava até assim no sofá, né? Com a barriga pra baixo, assim... Porque, de fato, era o momento que eu estava sentindo uma contração mais forte. E, gente, foi nesse momento que eu disse... Eu pensava que Tomás já ia nascer. Porque a médica fez um toque e eu ainda estava com 6 centímetros. 6 ainda? Gente, eu tô rindo aqui porque na hora eu fiquei desesperada por dentro, sabe? Eu não transparecia. E aí, eu tava sentindo aquela dor forte e eu olhei pra cara da médica, né? Tem até no vídeo, vocês vão ver. Eu falo assim, quer fazer um toque pra ver se já tá evoluído? Eu jurava que ela ia dizer, tá com 8 pra 9 centímetros. Jurava que ela ia dizer isso. Gente, ela disse que tava com 6. Nessa hora, eu olhei pra cara dela e eu disse, ainda, sabe? Bem desesperada, porque, tipo, gente, tava muito forte as dores e eu ainda estava com 6 centímetros. Então, depois que ela fez esse toque, que eu fiquei mais um tempinho ali na sala, elas também parece que deram uma saidinha rápida, só ali pelo hospital, pra organizar alguma coisa, até pro parto mesmo, que elas sabiam, elas viram que as coisas estavam começando a evoluir. Eu comecei a sentir, de fato, contrações uma em cima da outra. E foi muito rápido. Depois que a gente viu que tava com 6 centímetros, eu senti mais umas 2 contrações espaçadas. Depois começou, gente, muito rápido. Assim, eu acredito que se a bolsa não tivesse estourado, eu tivesse em casa, talvez o parto de Tomás fosse uma sensação que fosse um parto a jato, né? Porque eu poderia estar sentindo essas contrações de 10 em 10 minutos em casa, né? Eu, inclusive, poderia estar vivendo minha rotina normal, porque eu não estava sentindo nenhuma contração que me deixasse muito desconfortável. Então, depois que, de fato, começou essas contrações mais fortes, puxadas mesmo, gente, começou, em seguida, uma em cima da outra, sem intervalos. Era, tipo assim, vinha uma, quando eu dava uma respirada, vinha outra, quando eu dava outra respirada, vinha outra. E aí, começou, de fato, aqueles puxos. O que são os puxos? É aquela vontade de fazer força, né? E aí, eu começava a fazer umas forças, começava a fazer uma sensação de que tava um bebê nascendo. Nossa, gente, é uma loucura. E aí, continuei com minha respiração, que eu já falei em vários vídeos, né? Que é aquela respiração profunda.
Eu mantive essa respiração praticamente até o final do parto, até a hora realmente de expulsar Tomás. E é essa respiração que nos ajuda a ter uma evolução legal aí nesse trabalho de parto. Então, Lara, o trabalho de parto de Tomás foi um trabalho de parto demorado? Na visão dos profissionais, não. O trabalho de parto de Tomás não foi um trabalho de parto demorado. O que de fato aconteceu foi que, como a minha bolsa estourou, eu não podia ficar em casa esperando alguma coisa acontecer. Eu precisava ir, de fato, né, ter um olhar, um cuidado médico e um olhar de um profissional para justamente a gente ter uma tranquilidade de passar por aquele processo do trabalho de parto. Vamos supor que minha bolsa não estourasse. Talvez eu ficasse aquela madrugadazinha ali, aquela manhã, né, sentindo essas contrações de 10 em 10 minutos, porque, gente, eram contrações que eu, se vocês verem no início do vídeo do parto do Tomás, eu tava muito tranquila. Eu fazia a respiração, que parecia que eu tava sentindo uma dor mais forte, mas não era, né? Mas essa respiração, ela é importante desde o início, para que você treine o seu corpo e você tenha um controle sobre a dor, né? Então, quando vinha aquela contração, mesmo que leve, eu fazia a respiração, que dá a sensação que eu tava com dor forte, mas não era, né? Por exemplo, eu fazia... E vocês vendo eu fazer agora, talvez vocês digam, nossa, parece que ela tá com dor, né? Eu tava com dor, mas não era aquela dor que eu ficava agoniada, como vocês viram já no final. Esse processo, né, que eu tava sentindo essas contrações, eu poderia estar em casa, mais tranquila e tal. E aí, quando começasse, de fato, a ter um espaçamento menor, eu iria pro hospital. Mas como eu tive a bolsa estourada, né, a bolsa estourou, eu tive que correr para que a gente tivesse um olhar de como o Tomás estava, de como eu tava e tudo isso, né? Quando a gente chegou no hospital, a gente passou todo aquele processozinho que eu poderia esperar em casa, no hospital. Como eu tava com minha médica, eu não precisei passar por nenhuma triagem, assim, para fazer alguma avaliação, alguma coisa, porque eu tinha justamente a doutora Brena ali, né, a médica que estava me acompanhando. Aí a gente já vai diretamente pro quarto, e esse quarto eu fico durante todo o processo de parto, todo o processo de trabalho de parto, e enfim, eu fico ali naquele quarto o tempo inteiro. Eu pensava que, tipo, a gente ia pra uma salinha e depois a gente ia pra esse quarto, e não, a gente fica nesse quarto o tempo inteiro, é nosso, né? Tipo assim, a gente faz o que quiser ali. É muito surreal essa sensação, gente, de que, é, tipo assim, você tem uma privacidade sua, você tem algo seu ali, sabe? Que você não precise ficar se sentindo mal. Porque o que é que acontecia? Muitas vezes a gente ficava com aquela insegurança. Algumas coisas você não tem muita escolha, assim, quando não é particular. Mas tudo é no tempo de Deus, né? E quando você tem pelo SUS também, eu não tinha nada o que reclamar. O da Helena e o da Isabela também foi uma bênção de Deus, assim. Tudo foi programado conforme a vontade e o tempo e o momento que Deus nos preparou. Mas, assim, esse momento também que a gente viveu, de ter essa experiência, de viver isso, né, com o particular, foi simplesmente incrível, não vou mentir pra vocês. É, momentos, assim, que a gente nunca imaginava que tinha essa liberdade maior, foi muito, muito bom, sabe? Assim, a sensação era que eu estava, assim, tipo, sem preocupação nenhuma, sabe? E uma coisa que eu não poderia deixar de falar pra vocês é o quanto Deus prepara o dia e a hora perfeita pra cada coisa acontecer. Justamente nesse dia que eu tive o Tomás, a gente nunca entende por que não ontem, por que não semana passada, por que não dias atrás, por que não tal dia. A gente nunca entende, né, gente? Mas Deus sabe. Por isso que eu acho a beleza do parto normal... É isso. Não desmerecendo os outros partos, tá? Tipo uma cesárea. Mas o que eu acho lindo do parto normal é porque, assim, Deus tem essa liberdade de escolher, né? De preparar, assim, minimamente os detalhes do jeito que Ele quer. É muito perfeito. Justamente no dia do parto do Tomás, né? Que a gente foi pro hospital. O outro hospital, né, que tinha na cidade, né, de Arapiraca,
a maternidade tinha fechado. Ou na manhã que a gente chegou, que depois de algumas horas que a gente já estava instalado no hospital, a médica até recebeu a notícia que a maternidade do outro hospital tinha fechado por causa de uma greve que estava tendo, né, na maternidade. Então, tanto o particular quanto o SUS da outra maternidade estava fechado. Provavelmente, esse hospital que a gente estava iria superlotar. Era o único hospital agora ali da cidade mais aberto, tanto o SUS quanto particular, disponível, né, que tivesse, as mães tivessem bebê. Então, provavelmente hiperlotar. Se tivéssemos, por exemplo, ido mais tarde, ou no outro dia, ou sei lá, dois dias depois, sei lá, gente, se tivéssemos ido depois, talvez a gente não conseguisse quarto, né? Então, Deus iluminou tudo para que fosse tudo num tempo certinho. E só gratidão. Diga aí que cada coisa milimetricamente escrita ali, né? Perfeito. Então, Deus sabe o tempo de tudo. Isso eu não tenho dúvidas. Quando a gente chegou lá, eu fiquei aquele tempo. E quando começou a evoluir as coisas, evoluiu muito rápido, gente. Foi, de fato, de 6 centímetros para 9 em cima do outro. Não era uma coisa que eu estava mais, assim, raciocinando. Não. Tipo assim, agora, minha filha, vai ser dor até esse menino sair, entendeu? Eu tentei ficar o máximo possível concentrada na respiração, que era essa respiração mais profunda, e tentar arrumar um jeito pra mim parir meu filho. Então, a sensação naquele momento, que quando começou a evoluir as coisas, gente, era que eu precisava, de fato, encontrar um jeito pra que eu me sentisse confortável. Tinha um sofá lá dentro do nosso quarto, e esse sofá, ele era, assim, bem confortável, era bem legal de ficar lá. Mas eu não sentia apoio, sabe? Pra me segurar em algo, pra me ficar firme ali, eu não sentia apoio. Ele era também muito fofo, então eu percebi que meu joelho ficava muito, pra baixo, e eu não tinha muita mobilidade. Eu gosto de ter mobilidade sobre o meu corpo, tá? Por isso que eu não consigo ficar deitada durante o trabalho, ou então expulsivo, o momento que eu tô fazendo força pra ter o bebê. Eu não consigo ficar deitada, porque eu preciso movimentar minhas pernas, o meu corpo, pra mim ter uma sensação, assim, de equilíbrio sobre a minha dor, sobre o que tá acontecendo naquele momento. Quando chegou nesse processo, eu fiquei em pé, fiquei ali ajoelhadazinha no sofá, mas não tava me sentindo muito confortável. Foi quando eu vi que a maca tinha ali uma gradezinha na parte de baixo, como se fosse realmente pra a mãe segurar ali naquela... A mãe não, né, gente? Mas é os profissionais pra puxar a maca mesmo. Mas serve pra uma mãe que tá parindo também. E aí, quando eu vi aquela gradezinha ali, que era parecida com a que eu tinha parido a Isabela, eu olhei pra aquela grade, gente, e simplesmente subi na maca. Aí até eu acho que a enfermeira e a médica se sentiram mais aliviadas, porque é um lugar, vamos dizer, melhor pra elas terem um acesso melhor ao bebê e a mim também, né? Porque no sofazinho ficava um pouco, assim, desconfortável, tanto pra mim quanto pra elas. Elas colocaram uma bola na minha frente, né? E um lençolzinho pra mim meio que ter um equilíbrio ali sobre o meu corpo. E também descansar um pouco, assim, as pernas, porque eu ficava meio que deitada na bola. E aí foi quando, gente, eu me entreguei ao parto, né? Eu me entreguei ali na partolândia, que nem muita gente fala. Aí foi onde realmente eu fui pra partolândia. E uma das coisas mais especiais que acontece nesse momento final do trabalho de parto é a interiorização que Deus se faz presente dentro de nós e ali naquele lugar. Eu não tinha dúvidas da força que Deus estava me dando, gente. Eu não tinha dúvidas, mais uma vez, né? E todo esse processo, toda essa dor, eu entregava pelos meus pecados, pelos pecados, né, da minha família, né? Pelos pecados, pelos nossos pecados. Cada dor que eu sentia, cada contração que eu sentia, eu entregava aquela dor, né, em remissão aos nossos pecados. Então, tinha um sentido maior estar passando por aquilo, sabe? Sabe quando você está em um lugar que você diz, isso aqui faz sentido? Isso aqui Deus nos enviou por algum motivo, por algum sentido maior. E eu sabia exatamente o sentido de estar passando por mais um processo doloroso, que é o parto. Então, naquele momento que eu estava ali,
justamente para ter o meu filho, ao mesmo tempo que eu me sentia um nada, um pó, uma, sabe, que você não sabe onde encontrar forças para que aquilo continue, para que você consiga de fato trazer o seu filho ao mundo. Era essa sensação que eu tinha. Então, se vocês viram o vídeo do parto, teve uma hora que eu disse: meu Deus, por favor, fica comigo, fica aqui comigo. Me ajude. Por favor, meu Deus, me ajude. Tinha final. Tá, por favor, né? Porque a sensação é que você não vai mais conseguir. É que você não vai mais conseguir fazer mais. Continuar mais a ler. Só que você vai desmaiar e que vai. Nada mais vai acontecer, né? E naquele momento. Sabe, gente, a enfermeira, a médica até disse isso. Nossa, você mostrava que tinha uma força, né? E eu dizia, não parecia. Eu não sentia isso, assim. A sensação era que eu ia simplesmente desmaiar e que eu não ia mais conseguir. Elas já viam diferente, né? Então, toda aquela força que eu tava sentindo ali, com certeza vinha de Deus. Não tinha outro lugar pra vir uma força pra trazer o meu filho ao mundo, senão a força e o amor de Deus ali presente no nosso parto. Que com toda a certeza do mundo, Nossa Senhora estava iluminando tudo, né? Pra que tudo também acontecesse ali dentro do que tinha que acontecer. Naquele momento, eu estava pra expulsar de almas escassas, estranho, né? Essa palavra, mas é a palavra técnica que se te diz quando tá saindo o bebê, né? Então, naquele momento ali, era um momento que eu precisava me concentrar na força. Essa força, como eu já falei em alguns vídeos de parto, ela é involuntária, não consegue controlar. Uma força, assim, que existe algo que tá querendo sair, que o corpo tá querendo colocar pra fora e você não tem mais o que fazer a não ser fazer força. Mesmo que venha uma dor insuportável, que parece que você tá sendo, de fato, assim, suas costelas, seu corpo tá sendo todo quebrado ali naquele momento. A sensação naquele momento que tá saindo o bebê é essa, né? Você quer fazer a força. Mesmo tipo que você diz assim: meu Deus do céu, eu não quero mais sentir isso, eu não quero mais fazer essa força, porque parece que meu corpo tá quebrando inteiro. Ao mesmo tempo que você quer fugir daquilo, você quer fazer a força, né? Então, o parto, no final do parto normal, é isso que acontece. Então, foi o processo. Lara achou fácil, achou mais difícil que as outras meninas. Eu achei, gente, muito parecido. O parto mais difícil que eu achei foi o da Helena. Porque o da Helena, eu fiquei sentada em uma banqueta. E eu não tinha mobilidade nas minhas pernas. Eu não tinha mobilidade sobre a minha lombar, sobre o meu corpo. Eu fiquei sentada. Então a sensação era que eu não conseguia mais fazer força, de fato. E quanto mais eu fazia força, mais parecia que a menina não ia nascer. Foi bem difícil, gente, aquele processo, porque parecia que meu corpo tinha travado ali no expulsivo, sabe? No parto de Helena. Então, por isso que eu simplesmente, assim, sou apaixonada não, né? Mas eu sou fã dessa posição que é de quatro apoios, em que você consegue se debruçar sobre algo, assim, sobre seus braços, sobre essa parte aqui do corpo, né? Que você consegue encostar em algo. Então, é muito, muito, assim, leve, gente, que a sensação que eu sinto, sabe? Nesse momento. Então, por isso que eu escolho a posição de quatro apoios sempre pra ter, pelo menos essa é a segunda vez, né? Pra ter os bebês, porque é o momento que eu me sinto mais livre e segura ali pra ter o bebê e ter um controle sobre o corpo, a força, a respiração, sobre tudo. E sobre essa questão de associação dos partos, eu vou deixar pra fazer em outro vídeo, tá? Por exemplo, a comparação. O que foi mais difícil? O parto de Tomás ou o parto de Isabela? O parto de Tomás ou de Helena? Enfim, qual o momento que foi diferente entre os partos? Doeu mais o parto de Tomás por ser menino? Tem muito isso. Foi diferente as dores? Então, tudo isso, essas diferenciações de parto, por eu ter já menino e menina, eu vou fazer em outro vídeo, tá? Nesse processo,
quando eu consegui expulsar o Tomás, o expulsivo foi, vamos se dizer assim, não tão desesperador, mas também não tão rápido. Eu ainda fiz algumas 3-4 forças pro Tomás sair. Não achei que foi demorado. O que mais foi demorado mesmo foi o de Helena. E o de Isabela foi também quase muito parecido com o de Tomás, a expulsão. E aí, quando o Tomás saiu, vem de fato, gente, aquela sensação de alívio, né? De gratidão, de entrega a Nosso Senhor Jesus Cristo, aquele momento tão gratificante. Eu juro a vocês, gente, todas as vezes que meu filho sai, os meus filhos saem de mim, eu fico assim, meio que besta, sabe? Vocês podem perceber que eu faço, ai meu Deus, obrigada. Gente, eu fico muito, muito besta. Besta que eu falo é como se fosse uma sensação de tipo, eu não tô acreditando no que tá acontecendo. Eu fico incrédula, né? Eu não tô acreditando que eu consegui. Eu não tô acreditando que de fato meu filho nasceu de mim. A sensação é essa, porque eu fico, meu Deus, há uns segundos atrás eu tava tipo assim, eu vou morrer, eu não vou conseguir. O meu filho não vai nascer. E um segundo depois, ele está ali em meus braços e tá tudo bem. E você fica com a sensação de que passou e que Deus já iluminou tudo e que tá tudo bem. Gente, é a melhor sensação do mundo. Chega meu coração, agora deu uma arrepiadinha assim, sabe, por dentro. Porque é a sensação que eu sinto quando eu tenho os meus filhos ali num parto. É o quanto a gente é forte, o quanto a gente pode crer na força divina de Nosso Senhor Jesus Cristo. E o quanto Nossa Senhora, como mãe do seu filho Jesus, e nossa mãe também, está conosco, nos ampara, nos cobre com seu manto, nos dá iluminação do quanto a gente pode ser forte, quanto ela foi, sabe? Essa é a minha sensação durante os meus partos. Então aí Tomás nasceu, né? O Djalma praticamente pegou ele sozinho, assim, ali. Depois cortou o cordão e ficamos lá no hospital. Eu, ele e a Mariana, era a nossa prima. Foi muito, muito tranquilo, gente. Assim, eu vou dizer uma coisa a vocês. Eu não sabia que eu merecia tanto, né? Assim, a gente acha que muita coisa não vai acontecer. Mas estar ali com aquele conforto que aquele lugar estava nos oferecendo naquele momento, né? Que fomos em busca durante a gestação também, trabalhando, correndo atrás e se esforçando. A gente estar ali. Vocês não estão entendendo, a gente ficava o tempo inteiro. Que bênção. Nossa, que maravilhoso. Nossa, que incrível. A gente não podia, porque ele tinha que ficar saindo o tempo todo, porque chegava uma pessoa de cesárea e tinha que fazer algum processo ali com a mulher. Aí o homem ali na sala não era tão confortável, ele tinha que ficar saindo o tempo todo. E acabava que quem ficava comigo era alguma mulher, pra que não ficasse esse processo chato ali. E era muito cansativo, né? Porque você não tinha tanta liberdade pra tanta coisa. Lá num quarto mais particular, foi um momento muito único, assim. Porque a gente, sei lá, gente, se a gente quisesse roncar, gritar, fazer o que for... o que fosse ali dentro daquele quarto, a gente podia fazer, sabe? Conversar, falar baixo, falar alto, ligar a luz, desligar a luz, ir no banheiro quantas vezes quiser, no sentido assim, que você não vai ficar esperando alguém sair, ou que se você quisesse tomar 10 banhos, se você quisesse... Gente, é um momento assim, único, sabe? Eu acho que eu faria empréstimo, faria qualquer coisa, mas os meus próximos partos, com certeza, eu tentaria fazer dessa forma que eu fiz novamente, que é o particular, o quarto particular, né? Porque, nossa, gente, vale muito, muito, muito a pena. Eu senti uma sensação de privacidade muito boa, sabe? Muito boa mesmo. Porque, sei lá, se eu quisesse colocar meus peitos pra fora pra amamentar e deixar meus peitos pra fora, eu deixava. Quisesse trocar roupa ali em qualquer lugar, trocava. Nossa, muito, muito, muito bom a sensação de privacidade, sabe? Do quarto. Então, foi assim, mais ou menos, o parto, o relato de parto do Tomás. Estamos aqui com ele hoje com 25 dias. Olha como tá um gorduchinho já, gente. Olha essas bochechas de mãe. Você é um gorduchinho, mãe? É um gorduchinho? Quem já viu, mamãe? Esse é o despeito da minha mãe,
Então, gente, esse é o relato de parto. Eu acho que eu não deixei passar nada, assim, de diferente, né? De que fosse relevante contar pra vocês. Todo o processo foi isso. Sempre muito detalhado e longo, mas é tudo que eu tento transmitir pra vocês de uma maneira mais real possível. Espero que vocês tenham gostado. Quem não assistiu o vídeo do parto, vai ver. Pra que vocês entendam também o relato, né? E vice-versa, quem viu o vídeo do parto, é bom ver o relato também. Mas espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Que Deus os abençoe e ilumine, tá? Até o próximo vídeo. Um beijo bem grande. Tchau.